dia, com essa cara de sono. Bom dia, Thiago. Bom dia, amor. Estamos indo para o evento da Glamour no Shopping JK em São Paulo. E vamos para lá. Vou encontrar a Karine, blogueirinha, que eu gosto muito. E aí eu vou filmar um pouco para vocês lá. Isso se eu não dormir no caminho. Chegamos no Shopping JK. Gente, esse shopping é de chorar. É de chorar quando você entra e vê as lojas. Lágrimas de sangue. Amor, olha você. Sou eu. Vamos ter um desse em casa? Não desse tamanho, né? Não precisa ser desse tamanho. Nossa, vamos, Thiago. A gente tem que achar a Karine. Ela tá aqui. Ela falou que tava aqui. Bem bonita. Chegamos. Cara, esse menino é a cara do meu pai, que ele é bonito, na moral. A gente já foi nele tão grande. Esse aqui, gente, vai falar, nossa, isso aqui é lustre. A textura dele é lustre, que é uma textura que tinge corpo. Que legal. E serve pra todos os tons de pele, como é que isso? Aí você pode brincar. Levanta os braços, Nicole. Levanta os braços, Nicole. Levanta os braços, pode? Alto. Nossa, meu. Regaça, pode falar. Quebra esse negócio aí. Nossa, que vergonha. Como que você fez isso? Não, tá errado. Como que você fez aí? Como que ele fez? Como que ela fez sete? Seu trem bateu muito mais forte que ela. É que eu falei com a máquina. Bater... Agora eu tô aqui sentado na mesa esperando a Nicole terminar de pegar o bater o pratão dela. Segundo ela tá. Aí, pegando o prato dela. Qual é o tamanho do prato que ela vai colocar? Mano, eu avisei pra elas onde eu tava, tá ligado? E elas não estão me achando. Achou. Ó, mas achou mais ou menos. Ah, ah. Prato de pessoa não fitness. Prato de pessoa fitness. Tem umas coisinhas não fitness aqui. Acho que já tá mudando. Não, não, falta muito. Bota um time lapse. Um ETzinho ainda ali. Estamos voltando do evento e eu estou morrendo de sono. E eu tô com outra blusa, tá vendo? A Nicole, ela mandou eu trocar de blusa. Não, mandei. Mandou sim. Eu mandei. Ela mandou. Ela mandou. E ela manda, né? Eu não posso fazer muito. Tipo, é... Calma, eu fiquei meio otário falando isso. Tá com sono, amor? Tô com muito sono, mano. Ontem a gente foi num rolê. A gente chegou em casa, tipo, muito tarde. Eu tava com o maior sono dirigindo, com a minha narcolepsia. Aí eu peguei e fiquei a noite inteira, tipo, surtando, porque quando eu tô muito estressado, eu, tipo, sonho, e aí eu tenho reações na vida real do meu sonho, né, uma brisa assim? É. Tipo, eu já tava em casa e eu tava falando pra Nicole que eu não queria levar os moleques pra casa, dar carona pros moleques, tá ligado? Só que a gente isso já tava isso era, em casa. Tipo, 6 horas da manhã, e a cada 5 minutos ele sentava na cama. Eu, tipo, amor, deita, a gente já tá na cama. É, nas primeiras vezes ela falou assim. Aí depois ela já tava me xingando muito. Meu, eu não conseguia dormir. Mano, Nicole me xingou muito essa noite, muito mesmo. Pode bater. Nicole, mostra o seu pé. Não. Não tá filmando ainda, agora fala. Tira a mão desse pé. Não. Tira logo. Não, Thiago, o povo fica comentando que meu pé é feio. Seu pé não é feio, seu pé parece um pezinho de dinossauro, é bonitinho. Não é feio, olha que coisinha mais fofa. Parece um pé de duende, ó. Gente, quantos vocês acham que é o caos? Comenta aí. 43. Quantos mano, essa câmera é monstra. Você causa 34. Não é isso? É. Tá vendo? Eu sou bonito. A gente tá dormindo. Daqui a pouco a gente vai numa festa. Tá animada pra festa, amor? Fala, estou. Estou. Tá sim. Falou até já. Que menino bonito.
Eu? E eu estou linda também, muito obrigada. Você tá? Não tô, não? Você tá perguntando pra mim? É. É pra eu ser sincero? É. Tá, bem gata. Obrigada. Estamos indo para mais um rolê em Itapevi. Olha minhas unhas, eu estou com essas aqui, mas eu não estou com essas aqui. Ha! É, da marca, é Soap ou Swap? Soap. É Soap? Soap. Uhum. Bailante. Só você vai pedir um lanche já. Comemos o Subway. Agora estamos tentando descobrir o endereço do rolê. A gente vai no, numa festa da marca Soap. Soap. Porque o nosso amigo DJ Gui vai tocar e os nossos manos Maicão e Zulu vão cantar. É isso. E aí eu tô comendo um cookie do Subway. Nossa. Você gosta de cookie do Subway? Tem uma técnica. Se você for comer, fala pro cara, ô, tem como você esquentar um pouquinho o cookie? Ele fica mil vezes mais gostoso. Reflexões de vida. Meu, eu pedi pra esquentar, não pedi? Não. É, mas ele daí é mais gostoso. Tipo Mandela saindo da cela, minhas linhas voando, cheia de ser herói, da toda as cabeças quando rela nela, partiu para o baile, fugiu da balela. Obrigada, na humildade mesmo. Uma satisfação tá aí, certo? O convite da Soap, máximo respeito. Maicon tá na casa, vou mandar um somzinho aqui na humildade pra ele. Tem que já. E essa aqui faz parte do meu EP, lancei há pouco tempo aí. Diego vai fazer um carbonara pra gente, né, Diego? Sim. E aqui está o queijo. Ele já comprou um ralado pra facilitar. E aqui está o bacon. Se você quer carbonara, arroba. Podemos comer? Podemos. Primeiramente, bom dia. Pra quem foi praticamente sem roupa ontem pro rolê, eu fui com esse cropped e uma sainha e uma bomber, achando que eu tava balando, só que estava um frio do caramba e hoje eu acordei com o nariz entupido, dor de garganta e muita tosse. Você tá sem roupa, Isa? Não dá pra ver. Da, da rua? Quê? Aqui assim, eu vou fazer uma pose maneira. Vai logo, né? O sol tá onde? Porra, o sol tá... Olha esse look. Que look é esse? Não. Você tá, não combinando. Look? Podemos ir, amor. Eu tô mal. Você não tá mal nada. Você... A Nicole, ela liga o vlog e ela começa... Ai, eu tô mal, gente. Ai, eu tava bem até você agora. Você tava bem até agora. Você tava toda pulando, tava toda saltitante. Não entendi. Vou parar no estacionamento. Mas você não tá com o colador? Eu tô, mas só tem duas vagas de estacionamento. Olha minha espinha, gente. Mano, eu tô com uma espinha aqui, ó. Dá pra ver, mano? Nossa. Aqui, ó. Não dá pra ver, acho. Sei lá. Que isso? Meu estíquio. Onde você vai colar isso? Vou fazer o contrário. Que feio. Eu sou um vândalo. Vida de youtuber é o nome. No meio do churrasco, você lembra que você tem vídeo pra divulgar? Que você liberou e não divulgou? Você vai pegar o seu notebook e vai trabalhar, porque é essa vida. Gente, eu gosto muito.
não estou reclamando, tá? Sempre que eu falo que vida de youtuber é isso, eu nunca tô reclamando, eu sempre tô falando, mas é só contando pra vocês mesmo, que eu gosto muito. E é isso. O Vandoce deu uma lambança ali atrás, entre Vandoce, Vandoce ou Pom. Os três acabaram ficando fora. E o Projan, que veio lá de trás, pegou todo mundo, ou se alguém tocou nele, o Projan continuou. É, o Projan tinha dito, ele tinha rodado sozinho. É. Então, na hora que eu toque nele, ele ficou com o dedo pega. Olha isso aqui. Gordura. Que é o sétimo colocado. Vocês que tiram a gordura da carne, como vocês comem a carne sem a gordura? É a melhor parte. Não lubrifica pra descer na garganta. Não é não, Otávio? Não, não. Mas eles estão trocados hoje, ó. O Otávio tá aqui. O Otávio é um cara legal, galera. Vocês ficaram falando mal dele, mas ele é um rapaz legal, ele é gente fina. É que vocês não entenderam as piadas dele somente. Ó, Nicole. A Nicole tá tossindo, rapaz. Um cachorro. A Nicole é, ó, o Otávio é legal, a Nicole é chata. Essa é a realidade da vida. Mas ninguém precisa saber disso. Nossa, mano, sua cara ficou amarelaça na filmagem. Ai, história do joke. Mas o mais legal é esse cara aqui do reflexo. Sou eu mesmo. Fala, vlog. Sabe quando sua namorada, ela não quer, ela quer sair de perto de você, ela não quer ficar perto de você? Como você faz? É só se fazer assim, ó. Ó, dá uma olhada. Sai! Olha o cabelo dela. Eu tô doente. Eu tô doente. Você tá com a cara de doente, meu amor. Gente, o Thiago falou que eu vou ficar frustrada que eu não vou estar no Akinator. Eu quero muito, tá? Por eu favor. Tenho 90 anos. Alguém... Ô, gente, se a Nicole não estiver no Akinator, vocês fazem ela, tá? Por favor, eu vou é ficar muito feliz. É só eles pesquisarem muito você. E aí, na hora que ele pegar e falar que não é você, eu te falo, é outra pessoa. Seu personagem faz série de Minecraft? Sim ou não, Thiago? Não, não sei. Não faz? Ainda não. Porque ainda não... Ela ainda não é tão boa na jogada de marketing, ela não né? Ela quer ficar famosa, né? Então. A Nicole, ela tá pagando de, tipo, jogadora de God. Ela acha que ela joga bem. Nicole nunca jogou bem nenhum jogo que a gente jogou todo esse tempo da nossa vida. Ai, meu Deus. O Otávio, ele tá, tipo, hackeando o Akinator pra gente fazer parte do Akinator. Pra Nicole, né, no caso, não a gente. Aquela camisetaria da Polar Clothing, ó que style. O Big na Avenida Paulista. Ó, tá escrito Polar. Quem fez essa arte? Nicole só Prazer. Um cara que é pique meninão, né? Nicole Prazer. Nicole Prazer, sabe nem mexer no Photoshop, fui eu que fiz, ó. Você acha que o Big foi na Avenida Paulista? Thiago, gente, eu preciso mostrar isso, porque isso daqui é muito legal, olha isso. Isso que abriu, né? Só quem é raiz vai identificar esse som. Só quem leu todos os livros, igual eu, a Nicole e o Otávio, né, Otávio? Que a gente leu todos os livros. Pega o naipe do skatista, a Nicole. Só não consegui tirar foto. A gente foi, ela pegou esse skate pra fingir que ela vai andar. Não ia fingir. Não, anda, nada. Anda um pouquinho, anda um pouquinho. Eu não ia fingir. Anda um nada. Pouquinho, demonstra aqui como você manja, ó. É. Só porque, nossa, ela, só porque ela ganhou um Vans, ela acha que ela é skatista agora. Olha aí. Até que você conseguiu, tá meio curto essa sua saia, hein? Um pouco curta. Olha, e o Otávio é o nosso cabide profissional, se liga. O que aconteceu nas suas costas, Otávio? Aqui. Tá tudo reabiscado. Eu não sei, acho que foi uma criança de 7 anos. Nossa, mano, estragou tua camiseta. Ah, não. Do Big na Paulista. Vai, agora dá um pião aí, Otávio, pra demonstrar a sua habilidade. Alguém segura isso? Importante, né? Ó, agora eu vou dar um tutorial. O Otávio Big Frog MC vai mostrar como anda. Big Frog MC. Cai. Nossa, é feio desejar a criança cair, né? Ele é skateiro mesmo. O cara tá andando de pene. Eita!